Antes que vocês perguntem o que é esse papel, meu mapa de orientação. Aqui eu tenho todas as distâncias, ó, das comunidades que eu vou rodar. A primeira etapa de hoje, né? A gente vai até Roque Gonzales. Aqui nós temos a segunda etapa e as próximas estão aqui também. Eu fiz isso porque é muito difícil, a gente não consegue colocar no mapa aqui. Por mais que você coloque no GPS, ele sempre manda ir pela estrada de asfalto, né? Então, para conseguir fazer esse rolê aí todo por chão, a gente teve que apelar para a moda antiga mesmo. Rodamos aí exatos 16 quilômetros de chão, chegamos no nosso primeiro checkpoint, a comunidade de São Pedro. Rapaz, pensa numas grotas que a gente está se enfiando aqui. Definições de rolê raiz atualizadas com sucesso. Tô pensando que é fácil fazer uma produção toda dessa sozinho, cara. Quilômetro 25, acabamos de encontrar nosso primeiro riozinho aí. Vamos lá, cara, vamos. Quem vai fazer a festa agora vai ser esse cara aí, ó. Vamos embora, simbora. Vamos. Aí, ó. Vamos lá, cara, vai. Só alegria. Ah, realmente uma surpresa muito boa. Né, encontrar esse riozinho aí, a temperatura aqui tá muito calor hoje, deve estar batendo na casa dos 35, 38 graus, sensação térmica. E esse cara aqui, ó, ele sofre demais com o calor. Pra conseguir viagem mais uma vez, a gente precisa procurar um lugar pra almoçar ainda. Depois de 38 quilômetros rodados aí, encontramos aqui a BR-392 agora, a gente vai pegar um trecho de asfalto e uns 5 quilômetros e seguimos mais uma vez pela terra. Agora aqui na cidade de 7 de setembro, cidadezinha bem pequena aqui do interior do noroeste do Rio Grande do Sul. A gente vai atravessar por dentro da cidade para procurar mais uma vez aí a estrada de chão e seguir para Cândido Godói. Vamos para almoçar aqui em 7 de setembro. Almocinho raiz aí, só achei a mortadela para comprar. Vou dividir com o galeto. Vamos, cara. É isso aí, meu amigo. Senador Salgado Filho, um dos municípios mais esquecidos aí do nosso Rio Grande do Sul. Quando eu era criança, isso aqui era distrito ainda de Giruá, uma cidade natal que fica aqui do lado. Encontramos nada de interessante aqui nessa cidade para fazer. Vamos seguir viagem mais uma vez. Próxima parada agora, Ubiretama, que era mais um distrito de Giruá nas antigas, mas que hoje em dia é um município aí. Rapidinho, estrada muito boa de Salgado Filho pra cá. Aqui a gente tem uma cachoeira, ó, Rio Laranjeiras. Vou levar o galeto ali que a gente já tá louco pra dar o segundo mergulho do dia, né, cara? Vamos pra água! Cidades mais remotas aí, quando o cara fala, né, ah, cheguei até aqui em Ubiretama, rodei já
90 quilômetros tudo por estrada de terra. Porque quem mora nesses lugares dá um dedo, né, pra escapar das estradas de terra. Passa uma vida inteira lutando por conseguir um asfalto pra cidade e tudo mais. E aí o cara vem aí e cruza a região inteira só por estrada de chão. Chegamos numa encruzilhada aqui. Limite de município. Ubiretama, Campina das Missões. Eu sempre carrego um facão junto. Vou cortar esse mato aí pra liberar a placa. Pronto, seu prefeito, não me faça vir de novo. Godoy, sem muitos atrativos aí, só aproveitei para revisar a situação do rei. Em 100 km rodados aí, meio litro de óleo e 2 litros da água ele gastou, mas gasolina ainda temos, então vamos seguir para a próxima cidade, Campina das Missões agora. Rapaziada, querendo cair a noite já aí, a gente tá agora em São Paulo das Missões, menos de 30 km do nosso destino final de hoje, que é Roque Gonzales, né? A gente vai lá conhecer a famosa prainha. E bem cansado, cara, bem cansado, meu Deus, rodamos aí 125 quilômetros, né, foram mais ou menos uns 110 de chão, muita pedra, muita poeira, tá entrando muito pó aqui dentro do Del Rey e muita fumaça também. Amanhã eu vejo que a gente consegue melhorar nisso aí e vamos seguir viagem então, finalizar esse episódio de hoje, quero levantar o drone lá pra pegar um pôr do sol e é isso aí, simbora, galera. Vamos, cara. Vamos pro último trecho. Eu não tinha mostrado ainda, mas a gente conseguiu um aparelho e um toca-fita da Hotstar. Não tá funcionando a rádio, não tenho fita pra ouvir. Então eu comprei esse aparelhinho aqui pra funcionar o Bluetooth. Aí assim eu consigo ligar as músicas aqui. The odds aren't so